É, vamos lá para mais um dia de pesca. Hoje, fé em Deus, eu vou pegar mais 10. Oxi. Rapaz, um filho da peste desse tá me vendo aqui não, pô. Tá vendo que eu tô pescando aqui? Rapaz, bicho, aventurando um pão de cada dia. Filho de rapariga mesmo, uma peste dessa aí. Boca de jumenta, essa moto velha parece uma canoa velha. Bota essa porra no ombro e passa aí de pé. Mas eu também não vou pescar mais.